Fala galera do YouTube! Hoje eu vou ter mais um vídeo pra vocês fazendo slime. Pega um potinho, 2 cola, paguei R$2,50, 3 água bolicada, 4 tinta, escolhi a laranja, e 5 uma colherzinha. Primeiro você vai começar pela cola. Você pode abrir ela. Um pouco de cola, tá bom, galera? Água bolicada. 6 pinguinhos, tá? Você coloca o tanto que você quiser. E a tinta. E um pouco de tinta. Agora você mistura tudo e mexe. Mexe, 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 mexe. Você vai mexendo, mexendo bem, tá, galera? Você não pode parar de mexer. Eu não tô parando de mexer. Você tem que mexer bem, com toda a sua força, tá bom? Pra ela ficar boa, ela tem que ser mexida. Como vocês podem ver, ela tá dando certo. Eu vou mexer bem ela pra ela não ficar grudando na minha mão. Com certeza, né? Que ela não pode ficar grudando na minha mão. Ó. Eu fiz bem pequenininha só pra vocês verem, tá? Slime. Slime, galera. Aí você pode mexer ela assim. Pode ficar assim. Você pode ficar fazendo assim. Muita gente pergunta: pra que se serve slime? Pra brincar. Brincar, fazer assim. Fazer assim. Fazer assim. Às vezes fazer assim, ó. Fazer assim. Serve pra tudo isso, tá? Só pra quem não esquecer. E esse foi o vídeo de hoje. Pra quem não me esquecer. Água bolicada. Cola. Tinta. E tchau! Tchau.